Com absoluta certeza você já ouviu dizer que a humildade é a rainha das virtudes. Se a humildade é a rainha das virtudes, o orgulho pode ser chamado de o rei dos defeitos. Nós, como cristãos, sempre vigiamos nosso coração e sabemos, pelo conhecimento bíblico e pelo senso que o Espírito de Deus traz dentro de nós, que o orgulho é extremamente nocivo e que devemos abominar e detestar o orgulho. E que a humildade deve ser uma virtude caçada por nós, almejada, desejada ao extremo. Porque a humildade condiz com o espírito do Evangelho, condiz com o espírito de Cristo, condiz com o espírito do nascido de novo, do cristão, do regenerado. De modo que o orgulho não. O orgulho não é compatível com o espírito do Evangelho, nem de Cristo, nem da vida cristã. O orgulho é compatível com o pecado. O orgulho é compatível com o príncipe das trevas, Satanás. Entretanto, o fato de sabermos essas duas realidades não nos isenta de manifestar orgulho muitas vezes e faltar muitas vezes com humildade e demonstrações de humildade. Muitas vezes acabamos sendo soberbos em palavras, em pensamentos, em atitudes e até no foro íntimo, quando não precisamos agir, nem falar, nem mover um músculo sequer. A soberba está ali, presente. E ambas ou ambos levam às suas consequências. O texto de Provérbios, capítulo 18, verso 12, diz: antes da ruína, gaba-se o coração do homem, e diante da honra, vai a humildade. Aqui mostra as consequências de ambas. Quando nós olhamos para vidas arruinadas, para pessoas que cresceram e subiram, estiveram no topo, na vida profissional, financeira, em todas as áreas da sociedade, você vê histórias de pessoas que conquistaram tanto, que tiveram nomes tão grandes, pessoas renomadas de destaque. De repente, essas pessoas ruins se destroem, se degradam, perdem tudo, inclusive a sua dignidade. E nós pensamos, qual seria uma das causas da pessoa se arruinar em todas as áreas? O texto diz que é a soberba. O texto diz assim: antes da ruína, gaba-se o coração. Fala o quê? Que vamos imaginar um homem arruinado. Imaginar um homem quebrado. O texto diz que o que está por trás disso? Antes da ruína, gaba-se o homem. Está soberba. A soberba foi o caminho que ele pavimentou para sua derrota, para sua ruína. A soberba foram os alicerces da casa que ele construiu, que ruiu. A soberba foi a pedra angular que ele lançou a fim de construir todo o seu império, toda a sua estrutura. E ela ruiu. Então, Salomão revela o que que vem antes da soberba, o que que vem antes da ruína. A soberba é o caminho para a queda. Queridos irmãos, não ande por esse caminho. Não encha o seu coração de vaidade, achando que você tem alguma superioridade sobre o seu próximo, que você é melhor que alguém, que você tem direitos e que, portanto, deve ser tratado de forma superior. Cuidado com isso.
de não achar que é melhor, que é superior, que é mais digno, mais merecedor. Cuidado com o espírito crítico. Cuidado, meu irmão. Se você assim fizer, está pavimentando o caminho para a queda. E o texto prossegue. Se atrás da ruína está soberba, diante da honra, na frente da honra, está a humildade. Aqui vemos outra consequência. Atrás da ruína está soberba. E na frente da honra está a humildade. Da mesma forma que pessoas ruins caem, por que outras se mantêm tanto tempo? Por que outras são sempre abençoadas, sólidas, condecoradas? Com isso não estou dizendo que elas estão isentas de provações. O texto parece dizer que a solidez, que a estabilidade, que a segurança se firma nessa base inabalável chamada humildade. Diante da honra vai a humildade. O que é a humildade, meus irmãos? É reconhecer a própria insignificância. É reconhecer as próprias limitações. O que é humildade? É não fazer comparações com o seu próximo. Entender que cada um está na posição que Deus determinou e que não existe maior nem menor. O que é humildade? É reconhecer que ainda que haja, que tenha alguns talentos e que desfrute de alguns benefícios, todos esses vieram da graça e do amor de Deus, e não de si mesmos. Isso é humildade, é se colocar no seu lugar, é saber que veio do pó e para o pó retornará. Isso é humildade, é guardar o coração da altivez, mantendo os olhos em Cristo e sabendo que dele depende para viver, existir e se mover. Esses são os dois caminhos, os dois pavimentos. Um, o orgulho, pavimenta o caminho da queda, da ruína. O outro, a humildade, pavimenta o caminho da honra. Atrás da ruína está o orgulho. Diante da honra está a humildade. Escolha ser humilde e peça a graça de Deus para ser. Deus te abençoe.